Incrível. Tira todo o Renato aqui, né? Você manda você para todo mundo. Esse jogo perdido aí. Vou aproveitar esse jogo perdido para passar um panorama da nossa Parque Moscoso aqui para a galera. Lá no cantinho, lá, ó, tô dando zoom. Aquele pessoal lá do canto é o pessoal do baralho. Meu bebedouro. Aquele pessoal ali é o pessoal do dominó. Aqui fica o pessoal da dama, Tuca Maia, um outro colega ali, Otacílio. Ali os barzinhos do Parque Moscoso, deixa eu diminuir o zoom. Os barzinhos do Parque Moscoso. Tocando o violão aqui, ó, de costa ali, do lado, atrás da bêbada lá. A Lilio, que é da mista também. Lá no final é o lugar dos bêbados. Lá no final, ali as cadeiras dos bar. E aqui, deixa eu diminuir o zoom também. Pessoal do Rating A aqui, que é o Rogério, Rogerinho e etc. Panorama geral do Parque Moscoso é esse aqui. Um ambiente de jogo, pelo menos, aqui, né? É esse ambiente aqui. Beleza? Joga isso no lixeiro aí pra mim, ó. Engraçadinho. Ô índio, fala aí pra mim. Olha bem. Você empatou comigo. Quem é o resto? Se eu empatar aqui, eu sou campeão. Se eu empatar com o resto, olha aí. Você ganhou a Sansão, você ganhou o Atacílio, empatou com o Tuca. Você ganhou aqui. Hein? Ganhou o Renato. Ganhou o Renato.